E aí pessoal, beleza? Mais um vídeo de Warspy no canal. Dessa vez pessoal, vamos dar continuidade aqui na série Nubia Pro. Bom, já tô com meu druida no nível 11, né? No último vídeo eu parei no level 10. E nós vamos estar aqui fazendo ATW, beleza pessoal? Então, eu queria pedir para vocês aí que tá gostando dessa série, já deixa um like agora no começo do vídeo, pessoal. Pra tá ajudando o canal a crescer, compartilha o vídeo com os amigos, beleza? Você que não é inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho pra tá motivando a trazer mais vídeos, beleza? Então vamos iniciar aqui a TW, pessoal. Enquanto eu vou matando aqui, pessoal, quero deixar bem claro pra vocês aí que eu não abandonei a minha rug, né, pessoal? Esses vídeos que eu tô trazendo aqui por enquanto da druida. Desse druida, né? Até chegar o Halloween, né, pessoal? Eu tô focado no Halloween com o meu rug. Eu quero farmar no Halloween, quero fazer os eventos de Halloween e Natal. Só que eu quero estar no level 20, entendeu, pessoal? Eu quero conseguir alguns itens bons, entendeu? Então, você que não é inscrito, se inscreve no canal, pessoal. Vai vir muitos conteúdos aí legais aí mais pra frente. Halloween. Vou fazer todos os vídeos aí possível de quest, evento, TW, farm, abrindo baú, beleza? Então se inscreve aí, pessoal, ativa o sininho que vai vir muito vídeo legal, entendeu? Você entendeu, velho? E também, pessoal, vai ter o Natal, né? Natal que acho que é uma das melhores épocas aqui no Warspear, né? Que é fim de ano, que chega o Halloween e o Natal, né, pessoal? Então, meu, vai ter muitos vídeos, vai ter muito conteúdo aqui no canal. Então, se inscreve no canal aí para não perder nada, beleza? Só que por enquanto, pessoal, que nem eu tô falando, eu deixei a minha rug de lado, tô fazendo PVP com. Só PVP com a rug, arena. Eu vou trazer um vídeo também de PVP cave, pessoal. Tô gravando bastante com a Orihime, entendeu? Só que eu tenho que fazer bastante PVP na cave para fazer um vídeo legal, beleza? Então fica ligado aí também, você que gosta de vídeos de Rogue, né? Ou Ladino, como você preferir. Fica ligado no canal aí que logo mais já vem vídeo com a Orihime, beleza? Só que por enquanto, pessoal, que nem eu falei, eu vou estar upando esse druida, beleza? E nós já estamos no level 11, pessoal. Como vocês estão vendo ali, eu tô com o bônus da guerra, né, pessoal? As três estrelinhas. Os MC perdeu mais uma vez a war, né? Como sempre, né, pessoal? Eu tava gravando vídeos de guerra, né, pessoal? Do lado dos MC. E eu fiquei muito desanimado porque os MC só perdia. Daí eu até parei de gravar, beleza? Mas talvez eu traga mais vídeos aí de guerra. Fiquei um pouco sem postar vídeos essas semanas, né, pessoal? Fiquei muito corrido. Eu acho que postando um, dois vídeos por semana. Mas eu quero aí aumentar o número aí de frequência de vídeos no canal. Então, peço aí pra vocês estar aguardando logo mais. Eu trago mais vídeos por semana, beleza? Só que por enquanto, pessoal, que nem eu falei, eu vou estar trazendo no mínimo 3 vídeos por semana, beleza? Esperar as coisas melhorar aqui. Tô um pouco corrido, então não tá dando pra trazer vídeo todo dia, beleza? Mas é isso aí, pessoal. Então já deixa um like. Deixa um comentário aí que você tá achando dessa série. E é isso aí. Bom, pessoal, que nem vocês estão vendo aqui, eu tô com o tanque puro, né? Pra quem já acompanha o canal, sabe que eu. Meu cunhado, né? O tanque puro. É o dono do Agropop também, para quem acompanhou a série do Arena. Agropop é o tanque puro também, beleza? Então, já chegamos aqui no boss, pessoal. Já vamos matar esse boss aqui, já vamos concluir mais uma TW. Isso aí, o tanque puro tá um pouco, já tá bem forte, né, pessoal? Então
Não vamos ter problemas aqui. Vai ser tranquilo. Ainda falta 5 minutos ainda pra acabar a TW. Eu tô com o set do level 9, pessoal. Aquele set mais ou menos, né? Eu também não tô tendo problemas pra fazer quest. Como vocês estão vendo, pessoal, eu tô com XP da guild ativo, entendeu? Isso me ajudou bastante a upar nessa guilda que eu tô. Fica. O pessoal ativa quase sempre aqui no. Por dia a skill da guilda. Então isso aí me ajudou bastante a upar, pessoal. Então. Tô upando bem rápido. Sem usar porção de XP, eu tô upando bem rápido. Bom, o boss já tá com 4k de HP. E vamos ver o que a gente dropa aqui, né, pessoal. 1k. Beleza, matamos. A gente tem que coletar item de quest, né? Deixa eu ver. Isso. Pensei que era um drop já. Nossa, olha que veio. Eu nunca tenho sorte nesse TW. Então é isso aí, pessoal. Acho que eu tenho que fazer uma quest aqui do boss. Deixa eu avisar. Beleza, eu vou fazer um boss, pessoal. Vou dar um corte aqui no vídeo. Eu volto quando eu estiver no boss. Bom, pessoal, já tô aqui no boss. Parece que o boss já foi morto, né, pessoal? Então. Acho que aquele pessoal ali tava farmando. Então vamos ter que esperar um pouquinho, né, pessoal? É verdade. Então eu vou estar dando um corte no vídeo, pessoal. Eu volto quando o boss nascer, beleza? Bom, pessoal, já apareceu aqui o comandante do Pro Escritos, né? Então vamos estar matando esse boss. E é isso aí, pessoal. É. Você que é órfão, né? Peço aí pra você estar me adicionando de amigos. Chama no privado, pessoal. Pra eu estar adicionando você, beleza? Vou estar fazendo um vídeo aí, mandando um salve pra lista de amigos. Eu queria agradecer a todos aí que me ajudaram, pessoal. É muita gente me ajudando a fazer quest, entendeu? Eu não tive problemas aqui pra fazer quest, muita gente me ajudando, muitos inscritos ajudando. Só quero agradecer a todo mundo aí, beleza? Vamos continuar aqui. Eu tô dando muita esquiva, mano. Beleza. Já matamos. Deixa eu ver se tem que coletar item. Não tem. Beleza, então já completamos a quest, né? Beleza, então vamos entregar a quest agora. E é isso aí, pessoal. Só fica ligado aí que essa série aqui vai ficar bem top. Eu tô upando bem rápido, pessoal. Então, logo mais eu tô no mapa 2 aí de Céu Norte. Então, vai ficar bem legal, bem interessante. Vou estar contando um pouco da história lá de Céu Norte. Então, fique ligado no canal, pessoal. Não perca os próximos vídeos, beleza? Então vou estar dando um corte aqui, pessoal. Quando estiver na City, eu volto. Bom, eu tô aqui na City, pessoal. Eu comprei um porção de XP, né? Primeira vez que eu tô comprando aqui no level... É no level 11. Eu não tinha comprado nenhuma vez. Ó, 54 de experiência, pessoal. Então é por isso que eu tô upando bem rápido, né? Tô nessa guilda aqui que tá dando XP. Então eu vou estar fazendo mais quest, pessoal. Eu volto depois, beleza? Bom, pessoal, tô aqui com algumas quests, né? Já estamos aqui no próximo mapa. Já entreguei algumas quests, então falta pouco para eu upar, então vou fazer essa quest aqui com vocês, beleza? Matar esses caras aqui, ó. Sentinelas pro inscritos. Sem problemas, ele tem nenhum K de HP, então vai ser de boa.
Eu achei muito fácil, né, pessoal? As quests aqui é do lado dos elfos, né? Acho que por isso tem muito mais elfo do que MC, né, pessoal? E os itens também são bem baratos aqui. Talvez seja esse o motivo. Então, acho que completou a quest, né, ou não? Não, acho que tem que falar com o carinha aqui, ó. Beleza? Acho que as quests vêm quase pronto, pessoal. Já completei. Deixa eu conferir aqui. Ah, beleza, OP. Tudo errado essas perguntas. Então é isso aí, pessoal. Vou entregar a quest aqui logo pro level 12, né? Tô caguejando aqui, né? Meu, olha o tanto de urso, sério. Então vou upar pro level 12 aqui, pessoal. Daí eu vou dar um corte no vídeo e vou continuar fazendo mais quests, beleza? Daí eu vou estar trazendo sempre aqui as últimas quests pra upar, pra estar mostrando pra vocês, beleza? Se eu for gravar todas as quests que eu faço, pessoal, vai demorar muito essa série aqui no canal. Então eu tô dando muito corte, beleza? No mapa 2 eu vou diminuir os cortes e vou estar explicando um pouco mais as quests, beleza? Ó, 29 de experiência. Bom, chegamos no level 12. Cheguei uns pontos de skill aqui, né? É, tô com 2, então a cura já tá fixa, então acho que tem que upar a habilidade, aquela de paralisar, né, das raízes. Aí depois eu faço isso com mais atenção. Então vou dar um corte no vídeo, pessoal. Vou continuar fazendo quest, eu volto depois, beleza? Beleza, pessoal. É, eu fiz bastante quest, já tô quase upando. Essa aqui já tá até pronta, já só vou entregar ela. Tá mostrando pra vocês aqui eu upando, né, pessoal? Então, level 13, vou estar comprando alguns itens do level 13, pessoal. Vou estar melhorando um pouco os equipes, né? Pra eu continuar fazendo quest. Como vocês estão vendo, as quests estão dando muito XP, eu tô upando muito rápido. Então eu volto depois aí, quando eu tiver comprado alguns equipes, beleza? Bom, pessoal, já montei meu set de level 13. Como vocês podem ver, minha aparência aí já mudou, já ficou um pouco legal. Nossa! Eu tô com... comprei alguns itens muito bons, pessoal, aí barato, então... meu, tá top já esse druida. Vou estar fazendo a TW aqui, pessoal, com a ajuda do inscrito. Então vou estar encerrando o vídeo por aqui, pessoal. Se você quer ver meus itens, se você quer ver essa TW, fica ligado no canal. Até o próximo vídeo. Falou!